hope you make good use of your diploma, right? This is gonna help me a lot, you know, if I want to go to another countries like Canada. Wow, so you wanna go to Canada? Yeah, of course. That's great. That's my dream. I like Canada. Your dream? So, yeah. It's a nice country. And you? Mary, which country do you like to go? I don't know. You don't know yet? Come on, there's many countries around. What am I dreaming is go to Korea. It's my dream. Wow, so you look like Koreans. Yeah, like BT. A conversa descontraída é resultado de um trabalho baseado em uma história de dedicação e superação. Mutar chegou ao Maranhão em 2018. De Serra Leoa, é um dos 25 refugiados de países africanos que desembarcaram no estado após 33 dias em alto mar, em busca de uma vida melhor. Como eu falo, lá na África, sempre as povo, a governo sempre acolhe a companhia dos amigos. Não quero saber se você é formado ou não. Se você não tem amizade com político, você não vai ter uma prego. É por isso que eu venho para cá para conquistar meu sono. Foram vários meses de adaptação, até que foram surgindo as oportunidades. A linguagem foi um pouco difícil para mim, mas graças a Deus dá para me entender, né? Principalmente quando eu estou dando aula com meus alunos, eu falo, eu vou falar duas, três coisas antes para eles conseguirem entender o que eu estou falando. Hoje, Mutar é professor no Instituto Estadual de Educação, Ciência e Tecnologia do Maranhão, o IEMA. Dá aulas da língua materna, o inglês, para os estudantes. Jovens como Arthur e Maria, que viram nas aulas um diferencial. Lições que vão além da pronúncia e da gramática corretas. Bom, o professor Mukitar é um professor bem gente boa, sabe? Tipo, é um professor bem, meio que, do povo, basicamente, porque ele gosta de fazer piada, gosta de brincar com a gente e tal, falar um pouco sobre, tipo que eu inglês dele, tipo, as aulas de inglês dele não são tipo aulas monótonas, tipo, tem piada, tipo, tem momento de brincadeira, essas coisas e tal. Isso é interessante. Sim, muito. Até porque estimula o ensino do aluno. Ah, ele é um cara muito bacana de se lidar. Eu sempre que tenho oportunidade, sempre converso com ele sobre tudo. Ele é um professor muito importante para mim, foi um professor que me acolheu muito. E ele é incrível. A proposta surgiu de uma necessidade da escola que precisava atrair os alunos durante o final de semana. A ideia deu tão certo que o curso teve recorde de inscritos logo na primeira turma. Foram cerca de 30 estudantes que já receberam os primeiros certificados. A experiência foi muito boa, a adesão dos alunos foi muito boa, a família também, porque dentro do sábado a família precisa estar vindo acompanhar, tem que deixar o aluno, tem que buscar o aluno. Né? Então foi muito boa. Todos os alunos praticamente que iniciaram o curso finalizaram o curso. E para o jovem professor também fica o aprendizado de que, apesar das dificuldades, é possível sim tornar um sonho realidade. Meu projeto sempre eu falo com meus alunos assim, a gente tem que, porque é inglês, né, principalmente. Quando você quiser ter um emprego grande, um emprego agora, no mundo inteiro, você tem que saber básico de inglês. Ah, não, professor, é sábado, a gente descansa. Falando, bora lá, bora conquista essa inglês, porque essa oportunidade não é tudo outros IEMA tem. Só o nosso IP que tem, graças às gestores, né, que faz o projeto todo sábado, que ele conquista para esses alunos, porque a gente está formado uma... profissional, né? Quando eles terminar aqui, talvez não tudo vai na universidade. Então, quem não pode ir na universidade, mas tem diploma na mão, com inglês, ele vai conquistar qualquer trabalho fora daqui.